Fala galera do YouTube, Adriano na área. Pois é, meu amigo, o tempo pra frente aí tá feio. Você quer dar uma olhada? Então tá, nós estamos no estado do Goiás. Eu passei o estado de São Paulo a noite passada e passei o estado, parte do estado de Minas ontem e parte do estado de Minas hoje de manhã. Beleza? E agora a gente está no estado de Goiás. Nós passamos Cristalina. Estamos sentido a Formosa. E olha o tempo. Então vem comigo. O tempo está para chuva. Fechadinho. Fechadinho mesmo. As nuvens de chuva aí, ó, carregadas. Pra cá também. Bem provável que a gente pegue bastante chuva aí. O estado do Goiás tá praticamente chovendo todo ele, desde a hora que a gente entrou. Estado de Minas. Eu entrei no estado de Minas ontem com chuva e hoje de manhã com chuva. E aí eu não filmei pra você, né? Porque com chuva também não é aquela visibilidade toda, né? Mas aqui eu resolvi filmar por causa da formação das nuvens, né? As nuvens carregadas assim, mais baixas, né? São 15 horas e 29 minutos. Nós estamos na GO 436. Este aqui é o desvio que se pega para passar por fora de Brasília, né? Se em Cristalina, se passou Cristalina, passou o pedágio, primeira direita ali. Só que eu passo por fora ali, né? Tem um desvio do pedágio ali, aí eu passo por fora. E aí a gente tá aqui GO 436. Aí daqui a gente vai entrar no Distrito Federal. E lá perto de Formosa a gente pega a DF-100. As outras eu não lembro o nome delas. Aí lá perto de Formosa é a DF-100. Quando você pega de lá pra cá, você pega a DF-100. E não tem errada não, tem placa por toda a rota aí. Olha o vento. Menino, você escutou o vento aí não? Deixa eu abrir um pouquinho pra ver. Deu pra ter uma noção? Que vento forte, hein? Vai descer-lhe água já já. Ali do lado já é chuva, ó. E a chuva com vento, ó. Você vê como ela cai assim, né, ó. Bastante vento. Ó, a soja como balança as folhas, ó. Escuta na cabine também o vento, né? Olha. Coitado daquele motoqueiro ali na frente, ali, ó. O vento empurra ele pra lá e pra cá, assim, ó. E logo ali na frente, ali tá branco de chuva. Menino, que ventania, ó. O motoqueiro não consegue nem ficar na pista, ó. Eu vou passar ele aqui, ó. Questão de segurança. Mas ele não tá conseguindo ficar na pista, o vento joga ele assim, ó. Imagina o caminhão que é pesado aqui, a gente sente o vento, imagina uma moto. Esse barulho que você tá ouvindo aí é o vento, viu? Não é o ronco do caminhão, não.
tá pesado, que se a gente tivesse vazio com um vento desse aqui é perigoso, viu? Vento lateral igual tá aqui. A sorte que a gente tá pesado. Rapaz. Todo esse barulho que você tá ouvindo aí é o vento. Olha o vento na soja ali, ó. Espero que pegue para você consiga perceber. É forte. Chuva no estado do Goiás. E as plantações aqui, ó, é soja. É soja, foi feita a cabeceira depois, né? E aí soja madura já no meio ali, ó. E mais a outra lá soltando a folha. Aqui tá lourando. O pessoal começa a plantar aqui, né? E deixa para fazer a cabeceira por último, depois que plantou toda a lavoura. Aí dá uns dias de diferença aí, conforme o tamanho da lavoura. Aí aqui vai começar a amarelar recém, ó, essa da cabeceira aqui, ó. É água, meu amiguinho. Então bora comigo pegar um pedacinho de estrada aí com chuva e vento forte. Farol de milha, né? Que daí dá uma visibilidade melhor. O pessoal que vem de frente. Devagar, tio. De moto. Ai, ai. Acho que os tios erraram o dia pra passar aqui. Vai vendo aí. Carretas que vem de encontro aí, os caras não alisam não, meu menino. Você vê só o spray de água que vem enquanto o para-brisa aí, ó. Dá uma olhada. E o vento vem de lá pra cá, né? Ó. Tem uns buraquinhos aqui, ó. A desviada deles. E o vento vem assim ainda, né? Trazendo o spray todo pra cima da gente. Aqui é soja ou é algodão? Tá parecendo algodão? A plantação aqui parece algodão dos dois lados, viu?
Com chuva assim a visibilidade fica um pouquinho reduzida, né? Mas é algodão. Você já viu o pé de algodão, não? Sabia que algodão dá numa planta? Não é sintético, é natural. Você sabia disso? Se você não conhece o pé do algodão e quiser conhecer, você pode deixar nos comentários aí que assim que eu tiver uma oportunidade eu filmo aí e te mostro, beleza? O tempo fechou, hein? É capaz de chover até Formosa agora. Olha o spray de água, ó. Agora a gente tem que ficar esperto, né? Porque a visibilidade é reduzida e aqui tem uns trevos. Quando você vê, você tá em cima dele, né? Tudo trevinho pra você fazer em velocidade bem baixa. Menos de 40 por hora. Beleza? Eu peço desculpas aí por não ter filmado o estado de São Paulo, nem o estado de Minas. Eu queria ter feito pelo menos um vídeo em cada estado, mas aí o estado de São Paulo a gente entrou, já era 19h30 mais ou menos. Aí já tava começando a escurecer, assim, já tava escuro, né? A visibilidade fica muito ruim. Eu já tentei fazer vários vídeos aí à noite, mas a visibilidade aí o vídeo não fica legal, né? E aí a gente entrou no estado de Minas. E aí eu rodei até 1h30 da manhã, mais ou menos. Aí a gente chegou em Frutal. Aí eu saí hoje de manhã cedinho. Daí tava chuviscando, garoando, né? A estrada também é meio ruim, ali é pedagiada, mas é ruim, trepida demais, chacoalha demais. Aí eu não filmei pra você. Beleza? Vai desculpando aí, mas na próxima viagem aí eu filmo um pouquinho de Minas pra você aí, um pouquinho de São Paulo. Beleza? É o tanto de água que junta na beira da lateral aqui, né? Como o trilho tá fundo ali onde o caminhão anda, né? E é só começar a chover aqui, é que agora é safra também no Goiás, né? Então o movimento de caminhão aumenta. Mas é só chover, abre buraco nessa pista aí. Não sei por quê. Não sei se o solo não é muito bom ou se o asfalto, a base do asfalto não é de boa qualidade, aí eu não sei. Ah, sei que dá buraco nesse pedaço aí. Olha, já deu uma limpada no tempo aí. O tempo mais fechado ficou pra trás já, no espelho aí, ó. Refrescada, hein? A temperatura está em 21 graus. 21 graus no estado do Goiás. Horas e 46 minutos.
minutos. Já parece que é bem mais tarde, né? Escuro assim, né? Aí fica um dia preguiçoso. Dia com chuva assim é bom pro cara estar em casa aí, comer uma pipoca, assistir um filme, se esparramar no sofá. É gostoso. Melhor ainda se estiver acompanhado, né? Aí é show de bola. Ó, os trevos que eu te falei aí, ó. Plaquinha de 40 aí, mas é menos de 40 aqui pra fazer o trevinho aí. E aí talvez se vem carro de lá a gente tem que parar, né? Ó, vai vendo aí. DF 130B. Ó, agora a gente está entrando no Distrito Federal. DF 130B. As rodovias no Goiás são GO, né? No Distrito Federal são DF, né? Com certeza. Beleza, meus amigos? Obrigado por sua companhia. Obrigado mesmo por você estar prestigiando os vídeos aí, estar assistindo. Obrigado por você que é inscrito. Que Deus te abençoe em nome de Jesus. Se você não é inscrito, eu peço que você se inscreva. Se você gostou desse vídeo, deixe um like. Se você não gostou, deixe um dislike. Então deixa lá seu gostei lá no vídeo. Inscreva-se, acompanhe os vídeos. Nós nos vemos em um próximo episódio. Eu peço que Deus te abençoe e até o próximo vídeo.